Voltando diretamente da cabine de projeção. Eu podia contar muita história aqui dessa cabine, né? Porque foi aqui onde eu comecei a minha carreira no cinema. Olha, eu tô falando carreira de cinema. Você ouviu isso aí? Você ouviu isso? Ó, cara. Tô ficando bom, não tô? Tá, você é louco. Então vamos lá. Só que agora, pessoal, nós vamos falar do quê? É, galera. É muito dinheiro! Esses todos já fizeram muito, mas... Isso aqui fez dinheiro, hein? O Vini vai passar agora uns números muito bacana. Eu até peguei uma prancheta, galera. Eu vou falar a realidade, eu peguei uma prancheta aqui. Porque os números são enormes. Você quer começar por onde, Vini? Vocês acham que eu também decorei os números? Aqui, galera. Vamos falar dos recordes, né? Porque legal, legal. O pessoal gosta, né? De caramba, recordes e tal. Esse filme já fez o mundo inteiro 1,9 bilhão. Ele já está como a quarta bilheteria do mundo. Quarta. De todos os tempos? A quarta de todos os tempos. Ele fica atrás de Star Wars. Olha. Despertar da Força. Que tem lá seus 2 bilhões. Aí, calma, calma. Tem aquela parte do tempo recorde também. Ah, não, claro, claro. Esse filme é o longa que alcançou, né, a marca de 1 bilhão. 1 bilhão, pessoal. Em menor tempo. Vamos puxar 1 bilhão aqui. 1 bilhão. Ele alcançou apenas em 11 dias. Calma, calma, vamos voltar. 1 bilhão. Desce aqui 1 bilhão. 1 bilhão. 11 dias. Você quer me quebrar na edição, né? Ele teve também a maior estreia nos Estados Unidos. 257,8 milhões na estreia. Dólar? Dólar, dólar. Tudo dólar, tudo dólar. O dólar tá valorizado, Vini. Você sabia disso? Muito dinheiro. O dólar? Tá lá em cima. Daqui a pouco a gente fala quando sai a bolsa de valores. Mas deixa pra lá, vai. Ô, Vini, calma aí. Incluindo... Eu vou falar isso, vai, pessoal. O quê? Incluindo você. Esse bilhão todo, o Vini ajudou. Duas vezes. Eu tô nessa lista, eu ajudei duas vezes. Eu levei todos os meus filhos, então eu ajudei. Levei os filhos, fui com o cunhado, com a cunhada. É aquele filme que você fala assim, não fala nada, só pega meu dinheiro. Esse é o filme que pra você assistir na televisão em casa, não vai ser do mesmo jeito. Não vai. Sabe onde vai ser bom? No Cinecap. Ô, Cinecap, é verdade. Além de ser a maior estreia nos Estados Unidos, certo. Foi a maior estreia global da história. Caramba. Ele fez 64 milhões, contando todas as estreias do mundo inteiro. Na China, que né, é o segundo maior consumidor de cinema, todo... o filme já tinha, sei lá, seus quase 1 bilhão antes de estrear na China. Quando chegou na China, puf, estourou. Já foi. Mas ele é... Olha que engraçado isso. Eu achei muito engraçado. Ele é... Cadê? A terceira maior estreia na China. A terceira. Por que na China? Na você China. Tem algum número da China lá? Porque você trouxe algum número? Trouxe. Na China ele fez 76 milhões. Na estreia. Olha. Mas ele tá atrás de Monster Hunt 2 e Velozes e Furiosos 8. Olha só, em Velozes e Furiosos. Na China, então... Na China, pessoal curte. Curte. Mas Velozes e Furiosos é filmaço também, viu, pessoal? Agora vamos falar um pouco de Brasil? Traz aí o número do Brasil. Os brasileiros rebentaram, isso eu sei. No Brasil, ele fez 154 milhões em 2 semanas. Conta aí do orçamento também, por que não? Vamos falar. Tá falando de números, né? Não vale, tá falando de quanto ele ganhou, vamos ver quanto ele, né, gastou pra fazer. Olha, Vini, mas só quando você entra nessa parte quanto ele gastou pra fazer, que é muito interessante, vamos falar também quem ganha mais, os atores também, vocês querem saber? Isso aí é... Também é tem um... Nós temos aqui uma parte muito interessante. Temos informações aqui. Uma informação! É uma informação aí, ó. O filme teve... Ele, aproximadamente, claro, foi de 300 milhões o orçamento dele. 300 milhões. Não é nada comparado ao que ele ganhou, certo?
favor, né? Nada. Não dá nem pra gente, né? É dinheiro do café deles. Cafezinho de 300 milhões, viu, galera? Ali. Não esqueça disso. Aí você vê, nossa, 300 milhões, aonde vai isso, né? Por quê? Além de todos os efeitos especiais, que é caro pra caramba, todo mundo sabe que é caro pra caramba efeitos especiais, esse filme tem bastante, são muito bons. Os efeitos são maravilhosos. Sabe pra onde vai esse dinheiro também? Você acha que um filme com tudo isso de ator não ia... pagar bem pro Senhor Estranho? Ah, olha só, eu vou começar pelas mulheres, porque as mulheres também têm que ganhar bem. Falando então da Viúva Negra, que é a mais linda e maravilhosa. Eu sei que a minha esposa não vai ter ciúme porque eu falei linda e maravilhosa. Deixa eu acertar aqui, porque a minha esposa vai ver esse vídeo. Mas a Scarlett Johansson perde apenas pra minha esposa. Além de linda e maravilhosa, é uma atriz. Trabalha muito bem. Sensacional. Ela, Scarlett Johansson, já... Ela, acho que assim, se você for ver os atores assim, que fazem esse filme, ela é um dos melhores, com certeza. Ela ganha... Nossa, o contrato recente tá de 10 milhões. 10 milhões. Por filme que ela faz da Marvel, a partir do Guerra Infinita. Oh, yeah. Por que que ela ganha tudo isso? É, bem pé. Por quê? Porque assim, você tem que entender, você tem que ver que a Marvel tá nos cinemas há um bom tempo. Ou seja, ela tem vários filmes. Então, quanto mais o ator tá nos filmes, ele vai ficando mais caro. É verdade. É por isso que muita série é cancelada. Porque os atores vão fazendo, pois e é, aí eles vão cobrando mais. Lógico, né? Vão valorizando. O contrato, né? É, contrato. E o contrato vai aumentando, e aí tem que, né... Cancelar. Não. Que outra pessoa aí que você trouxe aí que também ganha bem? Não. Vamos falar, sabe de quem aí? É que não vai dar pra falar de todo mundo pra não ficar muito longo o vídeo, né, Vini? Não, claro. Mas fala aí do... Thor. O Thor. Chris Hemsworth, né? O Thor. O Thor. Esse bonito gajo, esse belo gajo. É. Não, cara, tem que falar. Cara, é difícil, né? What about Chris Hemsworth and Thor? Eu não vou falar que ele é bonito não, mas ele parece comigo um pouco. Verdade. Nossa, me manchei tudo. Eu não tenho problema. Mas olha só. Ele, Chris Hemsworth, juntamente com seu xará, Chris Evans, pra quem não sabe, é o grandíssimo Captain America. Captain America. Ganham 8 milhões por episódio. Os dois estão ganhando a mesma faixa, então. Então é na mesma faixa. Por quê? Você vê, a Scarlett Johansson ganha mais que eles. É verdade. Por quê? Porque você tem que ver o peso do ator também. É verdade. Scarlett Johansson faz filmes desde filmes cult, como Her, que é maravilhoso. Muito bom. Já fez filmes bobinho, assim, filme Água com Açúcar. E já fez filmes, né? Ou seja, é outro patamar. Ela é bem reconhecida em Hollywood, é, né? Podemos usar esse termo, exatamente, né? Mas tem o Chris Pratt, que eu peguei aqui também. Você pegou o Chris Pratt? Chris Pratt, o grandíssimo Star-Lord. Olha aí, a verdade. Star-Lord, ele... chefe dos Guardiões. Chefe dos Guardiões, assim. verdade. Ele ganha 5 milhões por episódio. Pô. Mas só que ele aparece em dois. Exatamente por isso. Ele só aparece em dois filmes com esse três. É, mas ele também é um puto ator, ele tá mas, muito bem. Exatamente, é. Tá em Jurassic World. É, tá em Jurassic World, é verdade. Mas por isso que ele não ganha tanto quanto os outros Chris. Né, tem três Chris, né, Marvel? Chris! É você, Cris. Vamos pra ele agora? Ai, meu Deus. Rufem os tambores. Se prepare, pessoal. Agora vamos falar dele. O Homem de Ferro. O homem. O mito. Robert Downey Jr., galera. Homem, olha só, hein. Esse cara não deu nem o que falar dele, né? Como eu disse lá embaixo, ele começou muito bem a carreira dele, fez filme como Chato e tal. Foi reconhecido, mas depois não sei o que aconteceu com ele, se envolveu com droga, se envolveu com, se não me engano, álcool, teve toda a carreira assim, né? Qual? Ele agora ganha 10 milhões por filme. I am Iron Man. It's crazy.
first of all, I'd like to thank Susan Downey for telling me that Matt Damon was going to win, so don't bother to prepare a speech. Here we go. Mas dá pra entender, né, galera? Porque, assim, além do cara ser um ator sensacional, incrível... Podemos falar também que já é a marca também, né? O cara é a Marvel. O cara é a Marvel. Não tem como. The journey that Robert Downey Jr. has made. He's the godfather of all this. Ele que começou tudo junto com o primeiro Homem de Ferro. Ele que... É impressionante com esse cara. Muito bom. Esse cara foi sensacional. Eu fico sem palavras com ele, porque realmente... Foi top. Eu sou muito fã desse cara. Esse cara é absurdo. E ele merece. E aí, Vini, você acha que o pessoal curtiu? Vai deixar um like aqui pra nós? Será? Eu acredito que sim, viu? Os números são bacanas. Sim. Entendeu? São números... Ah, não, tem mais uma curiosidade. Como esse filme, ele é, assim, um marco, é um filme muito importante pra Marvel. E as pessoas têm costume de dar spoiler, né? Muito spoiler. E assim... Desde o começo, a gente tentou não... Não só as pessoas, como é difícil, assim. Às vezes, alguns atores... soltam spoilers. É, tem alguns atores aí, eu fiquei... Por exemplo, Tom Holland, que é o Homem-Aranha, ah, tá aqui ele, ó, Homem-Aranha, ele como assim é um garoto mais novo, né, tal... Não segura? Não segura o bico. Tim in a lake? Damn it. Ele já fez, tem uma vez que ele ganhou um pôster, todos os atores ganharam um pôster e tal, que era segredo e tal, e aí ele foi fazer uma live no Instagram com o pôster. Poxa. Na hora os caras falaram com ele e ele ficou, ai meu Deus, não pode, não sei o quê. E ele parou a live. Mas, em decorrência disso... Legal. O que os produtores e roteiristas fizeram? Quando um ator vai fazer o filme, ele ganha o roteiro, né? Lógico. Sim, sim. Tem que antecipado, saber, pra ele dar uma lida. O roteiro é o quê? A história do compreender, filme. Compreender, sim. E tem alguns que às vezes lê o roteiro e não gostam, não é o caso dos Vingadores. Exato. Né? Mas, pra esse filme, o que os produtores fizeram? Essa foi demais. Os atores, às vezes, alguns atores não recebiam o roteiro inteiro. Só recebiam as falas que eles precisavam. Ou... Olha isso, Ricardo. O quê? Eles fizeram um roteiro falso. Ah, eu não acredito! Eles eram um roteiro falso! Eles tiveram o trabalho de fazer um roteiro falso. O Paul Bettany, que é o Visão... O Visão também não... Ele recebeu falso. Sério? Ele recebeu falso, ele ficou até bravo, tá? Depois ele falou... Here's a fake script. I read that script 5 times, and then I kept ringing out the Russos going, you know what, I'm not sure, and they said, no, you've read the fake one. Sabe quem recebeu o verdadeiro? Adivinha. Quem? Quem você acha? You know the whole script, right? Yeah. You do. Oh, you all know the whole script? Oh, I'm sorry. Oh, that's nice. Robert Downey Jr. recebeu o roteiro, lógico. Ele... Sabe quem mais? Sério? O Doutor Estranho? Sério? As well. Yeah. Did you get... You got the real script? I didn't get the real script. You got the real script. You did get the real script. O cara... Quando o cara é top... Ele merece, né? Ele merece. Tem uns filmes dele muito bom que eu gosto, viu? Ele merece. Convence. Pra mim é um ator que convence, viu? Nossa, atua convence, muito bem. Não, esse ator é absurdo. Top trading leechman. I know the smell and taste of dwarf. Então é isso então? Oh, eu quero agradecer uma pessoa aqui, cara. Você acha que tem que agradecer? Ah, eu vou agradecer um cara que... É verdade, ele, né? Ele deu uma força aí. Queria agradecer. Eu gosto dele, mano. Ele é um crítico... Cara, ele é um puta crítico também de cinema. Com certeza. Ele não quis participar. Você viu que a gente convidou ele, a gente convidou. Mas ele não quis participar. Isso é verdade. Tem esse cara, o Brunão. Cara, esse cara é top. Grande Bruno. Quero agradecer a ele, que... Ele fez ele foi um cameraman. Ele fez assim, só que não aparece. É, não aparece, né? O Jânio também deu um grande apoio pra gente verdade. Aí. Sem dizer, né, da minha maravilhosa gerente Silvana, que deu um apoio. A Leila. Exatamente. Olha, a Leila falou assim, olha, Ricardo, eu gostei do filme, mas eu fui sem meu óculos. Eu falei, tá bom, então você não entendeu nada. Brincadeira, hein, Leila, brincadeira. Agora, eu preciso agradecer uma pessoa. Grande Ricardão. Ah, que isso, Ricardão. Eu que agradecer você, cara. Primeira vez, quando me falou que ia ter, né? Eu falei, nossa, Ricardão, que legal. Tá? Ele falou, olha só, Vini, eu sei que você
você é da área tal, você gosta tal. O que você acha da gente fazer uma brincadeira aqui, um negócio? E, puta, adorei, foi muito bacana. Foi legal. Pra mim foi um privilégio te convidar. Com certeza, pra mim. Você já me ajudou tanto na Rádio K. Fizemos já algumas entrevistas bacanas. A gente fez o Fragmentado ali. Fragmentado! Na Rádio Paulistano, bem lembrada. É. E o Vini tem sempre dado uma força e, eu gosto. Tiramos esse tempo aqui pra gente fazer esse trabalho, essa matéria diretamente pra você. Exatamente. Cinéfilo. Esse cara é foda. Vamos lá. Vini, obrigado. Valeu, Cardão. Tamo junto aí. Com certeza. Até a próxima, hein? Onde a gente vai estar agora? Na sala de cinema do Cinecap, assistindo... Vingadores. Vamos lá, galera. Vamos ver. Olha o projetor. Tamo junto. Dread it. Run from it. The end is near. We're gonna need some help. How you been, Buck? Not bad. For the end of the world. He bombed back! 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 Today we don't fight for one life. We fight for all of them. Avengers Infinity War. When you said we were going to open Wakanda to the rest of the world, this is not what I imagined. What did you imagine? The Olympics? Maybe even a Starbucks?